Eu tô com um projeto dentro do Roblox. Eu acabei de pôr a logo do Roblox Studio no meu canal no YouTube. Arroba Miguel Mamelo. É o nome do meu canal. Só que, né? Como é que vocês vão pedir vídeo? Se nos comentários, vocês não podem mandar desafios, vocês não. Edição de vídeo. Mas agora nós vamos jogar um. Brabíssimo. Falar uma coisa, esse daqui é brabo. Só uma coisa, nós é brabo aqui, viu? Eu queria fazer um projeto, tipo, programando um jogo dentro do Roblox. Mas, tipo, como eu não posso programar e eu não sei mexer com o Roblox Studio. Jogo do Reno tá por São Paulo Playtime aqui. Eu não sabia que isso aqui nada Blocks. Tá. Eu queria lá com o Roblox Studio. Galera, como que você sabia? Eu vi um vídeo de Jeff Blocks. E como eu falei, eu não posso programar jogo no Roblox Studio. Então eu vi o Roblox Studio. Então nós vamos particularmente. Tem minha família. Boa, nós não vamos. Mãe, nós não vamos tomar. Você está chegando. Você. Pai, você está gastando dinheiro no Roblox. E todos os jogos estão no. Porcaria. Como vocês dizem isso? Eu vou provar que eu vou ser sem. Eu vou tentar provar que os pais estão errados. Porque eles estão falando que eu gasto tudo. Todo o dinheiro deles. No Roblox. Tô hackeando. Construir o jogo. Acabou. Nossa, melhorias. Eu vou ter que melhorar a qualidade do jogo por 4 contos. Eu não tenho 4 contos. Eu não tenho 4 contos. E a jogo? Claro. Speed. Que isso? Acabei. Lançar. Dinheiro desconto. Dois conto. 32 conto. Ninguém me envia 2 conto. Alguém acabou de me mandar 2 conto. Melhorias. Como é que melhora? Mas clica aqui, mas nós não conseguimos melhorar do jogo. Melhoria. Mas não clica, vai que porcaria. Que nós não. Até cliquei comprar a internet melhor. Tem a gente mais rápido, né?
PS Simulator. Botei de simulador. Provar pros meus pais que estão errados. E que meus amigos vão fazer sucesso e não vão falir. Não vão gastar o dinheiro. Eu estava tentando, galera. Tentar criar um jogo no Roblox Studio. Só que estou vendo que eu não conseguia criar um jogo no Roblox Studio. Melhorias. Faz aqui. Entra custa 4 contas. Criar jogo era assim 2D. Ele só IP. Eu vou tacar aqui. Que é isso, mas eu boto aí igual louco. Oxe, o jogo tá. Cada vez o jogo tá mais. Pisando no cérebro. Fazer na minha casa e o que tem? É de uma roleta, galera. Tem uma roleta. Tem uma roleta. Aqui são dedos de girar. No banheiro. 5 minutos, tá, galera? Daqui vai ser massa, daqui vai ser bom. Eu vou morrer. Tá, por quê? Que tem? Tá, tô chegando aqui rápido na minha casa com um dobro de dinheiro. Quatro por vez. Usar. Vamos criar jogo. Fazendo aqui velho. Ativa a habilidade. Véi, agora eu vou melhorar meu joguinho. Pro meu joguinho ficar extremamente melhor. E provar pra minha família aqui. Estava errado que eu sei mexer com o Roblox Studio e que eu vou praticamente ver os jogos das maneiras, sabe? Praticamente eu terminando, por quê? Tô criando aqui no Roblox. Eu falei que esse jogo era brabo. Eu pensei que ele era brabo. Praticamente não tem nada de brabo nele. Eu vou fazendo melhoria e assim é 2 bloquinhos. Eles lançam o jogo e eles ganham grana. Qual pessoa que ganha grana? O problema é que mesmo eu arrumando a qualidade do jogo, eu acabei de gastar meu dinheiro com a qualidade. Gastei com a qualidade. Gastei com a qualidade do jogo. Zé. Quem é pamonha? Esse tem 2 minutos. Esse tem 2 minutos. Esse tem 2 minutos. Pra criar tudo. Esse tem 2 minutos do dobro de dinheiro. Eu praticamente ganhei boost. RPG. Eu só desbloco o jogo que nós criamos. Eu pensei que o jogo era que nós ia criar era brabo. Eu pensei que o jogo traz um jogo top pro canal, brabão.
Eu já tô trago, velho. Mas é que isso? Que restaurado, sou rico. Vou ver se tem um cara pra trabalhar. Tem um cara pra ganhar mais dinheiro. Não sou um cara que não é noivo, não. É porque eu tô pouco tempo de dinheiro. Eu tô pouco tempo de dinheiro. Então ele vai ver pra mim, vai criar um jogo. E vai me mandar grana. Ele é um administrador. Tipo, ele é bom. Ele é um administrador do meu jogo. Então, assim, de lá, tem medo de tudo. Eu tenho poder de tudo, tá? Eu tenho poder de tudo. Tá, velho. Os caras vão ter cérebro pra jogar o jogo. O que os caras vão usar, velho? Tava dormindo, velho. Tava trabalhando nada. Agora é. Por que ele nunca tá programando direito? Tô ficando sem o dobro de dinheiro. Eu tô sem o dobro de dinheiro. Rapaz, eu tô sem o dobro de dinheiro. Rapaz, eu perdi um é o dobro benefício, ele não nos deu benefício, agora ele não vai ficar dormindo não. Eu tenho 25 anos, então eu tenho 20 anos. R$ 9, o carro vai dar pra nós. Agora eles vão botar o cara pra trabalhar de novo. O cara não pode ficar. O cara pode ficar assim não. O cara tem que trabalhar. Que esse cara tá em profissão já. O cara é fino. O cara é brabo. O cara é brabo, velho. O cara é brabo. Eu tenho 23 fãs. Só esse tempo aí que os caras estão criando, não dá pra. Dá pra ir além disso, não. Eu mesmo tenho que programar os jogos também. Não tá aqui no administrador mesmo, né? E fica criando um restinho disso. Tipo, eu tô com 26 fãs. Tipo, eu tô bravo já, 26 fãs. E o mesmo da melancia. Mas eu quero ser muito mais do que bravo. Que brabo no jogo. 11 mil fãs. De disco de luz. Parece que o cara não tem profissão. 94 de custo. Tá. Se eu pegar 5 conto que o cara lançou. Oxi. Cara, tá, esse cara, ele trabalha pra mim, praticamente. Ah, trabalha. Esse cara não faz nada. Nossa, eu só comprei um cara que fica fazendo nada. Pega dinheiro pra casa. Nossa, ele pega dinheiro. O cara é brabo. O cara pega dinheiro pela casa não, velho. O cara faz nada. O cara faz nada praticamente. Agora lança o jogo. E não é só assim que eu vou ali, não. Minha família aqui não é só. Os meus brasileiros aqui são profissionais. Eu também sou profissional, mas eu achei que o jogo ia ser brabo, que eu ia ser um jogo brabo pra galera. Não tô trazendo esse jogo. Praticamente tem nada nele. Eu nunca vou querer preparar, né? Tem muito jogo que
30 de custo. Vou colocar 55 de custo. Conta, amigo. Eu quero lançar um jogo. Que jogo que você conhece? Eu vou sozinho. Não tem nem graça. Eu comprei um cara pra nada. Eu tinha esse cara aí. Uma areia. E eu fui comprar ele. Ele não resgata dinheiro. Ele não faz nada. Ele não faz é nada. Eu tenho 40. Eu tenho muitos fãs. Já tô brava aqui. Já sou fã. Eu só tô ganhando fã, velho. E depois eu vou fazer jogo do canal do YouTube. Então, a gente criar jogo no Retro Studio. Além de criar jogo, eu tô tentando postar um jogo de canal no YouTube pro pessoal, tá, galera? Tá. Pessoal, esse é o bombado. E o bombado, viu? O bombado tá... É poderoso o bombado. E, véi, tem 54 fãs. Isso, eu quero... Ah, eles são sozinhos, ó. Todos os anonimitos. Uns 800 fãs. É muito fã que eu tô precisando agora. É muito... Eu preciso de contratar. Contratar uma pessoa forte. Ué, não quero uma fã custar fã. Tá, custar fã é praticamente isso é impossível, ué. Eu nunca vou ter fãs. Eu tenho 59 agora. 60 fãs. Mas eu tenho que criar jogos também. Mas são os caras que vai jogos e... E fica fazendo depois pra eu ter bom fundo. Esse cara tá fazendo um trabalho aqui por dentro de casa, mas não faz nada. Ele só fica dentro da casa. Ele só fica dentro da casa. Tá precisando de dinheiro do nada? Eles não dão dinheiro do nada mesmo, velho. 66 fãs já. Velho, já... Nossa, ele tem um cara de 800, depois tem um cara de 1000, a menina de 1000, e o resto tem tudo 0 fã. Então, eu sou o terceiro colocado, só lembrei de bronze, rapaz. Entrou o cara de 300. Agora sou o quarto colocado, eu acho que com 70 fã, né? Eu completei 70 fã agora. 70 fã, velho, 70 fã. Eu vou provar as minhas amigas que... Vocês estão errados que eu sei programar e mexer no Retro Studio. E não é só no Retro Studio. Não é só nos trecos que eu invisto, não. Eu também invisto aqui no Retro Studio. Quanto que custa dois? Quero dois, viu? Sim, eu sei. Mas o problema é que agora custa 200. Mas eu tenho 88 sonhos já. É muita coisa, explosão. Só pega do jogo. Pensei que eu tava trazendo um jogo brabo, que todo mundo ia gostar. Mas é um cara ali, um cara fino, faz trabalho direito, né? Agora eu vou clicar só no céu inicial ali. Aí tem uma pasta. E o cara mexe na pasta. Eu não vejo mais nada, velho. Preciso de fã, velho, pra que eu faça entrega. Eu não vou conseguir falar nada, velho. Tem esse playground, velho. Mas eu já vi no vídeo do canal de F-Blox. Mas sem fim. Eu não vou trazer o jogo agora. Eu vou trazer esse jogo só e eu vim assim. Não, bem que hoje não tem aula de toda a sala de noite. Que... Vai, programa! Programa. Que isso? Os caras programam. Os caras programam.
muito rápido aqui. Benefício. Quero ver benefício aí, mas eu tô com dinheiro sozinho. Eu tô com meme da melancia. Ai, meu Deus, do Duolingo. Eu fiquei feliz quando tinha eu. Véi, eu só tenho 11 mil fãs. Véi, mas esse é o vídeo, espero que você gostado. Não, eu não vi não. Que galera? Será que aqui é o... Será que aqui é cara mesmo? Será que aqui é... Nossa, tem muito... gastei grana, viu? Melhorando. Eu vou se vir lá, se dá pra... Se dá pra fazer... Dar um giro. Fazer 9 horas. Pra dar um giro. Só daqui 9 horas, galera. Tô com vocês aqui 9 horas. Vendo que 9 horas, eu acho que é mais de 1 da manhã. Que estamos na minha belíssima casa braba. Que eu trabalho. Casa que eu faço todo o trabalho. E que eu estou fazendo o jogo. E que estou trazendo o jogo pra nós, né? O conteúdo não fica tão entediante. O conteúdo fica muito entediante, muito rápido nesse jogo. Eu já gosto de 20 anos de ver pecinha montando, só que é só isso, velho. Não tem como esse box grave, isso não é ele grava. Ele que grava, ele que gosta. Deixa eu gostar, viu? Não tem nada, velho. Tem nada aqui, velho. Tem nada aqui, você tem. Deixa eu ver nada, só pra você ficar preso. Eu tô com 115 fãs, eu quero 120 fãs. Bora, 125 fãs, viu? Quero 125 fãs. Quer dizer, já deixou o jogo da maneira possível pra eu conseguir provar com minha família. Eu não vou seguir, né? Pegar, sabe? Eu vou seguir 20 milhões de dinheiro só nesse vídeo, né? Será que eu tô sofrendo aqui pegar a senha, né? Gosto de pegar um pouquinho de dinheiro com a pro nesse jogo. E depois provar pra minha família que eles realmente estão errados. Eu gosto de ficar um pouquinho pro e depois ficar mais pro e depois ficar mais pro. E depois fazer a continuação do vídeo. E pô, tá começando a ficar brabo. Quando tá começando, tá ficando brabo, viu? Os caras aqui não entendem porque esse. Realmente tem muita gente que é meu fã. Precisa de um fã pra pegar a flor. Tá sacrifício. Mas galera, eu preciso de um fã. Precisa de um fã, né? Só que fizeram e agora eu posso pegar. Uau! Agora eu vou ser campo. Preciso de 400 fãs. Vai meter muita grana. Não, mas vocês têm. Até a hora que eles dormem, velho. Tem hacker aqui, velho. Tem hacker aqui, velho. Que brincadeira. Até hacker tá trabalhando aqui pra mim, velho. Que brabo, velho. Que massa. Esse jogo aqui tá massa, viu? Ele tem quase nada, viu? Tá... Custo do próximo amigo, 260, velho. Os amigos estão começando a cobrar. Os amigos acabam um por favor. Só pra vir me ajudar e pro problema. Vira aqui, vocês estão errados. Se eu fazer melhoria, eu não vou conseguir contratar um amigo. E se eu não conseguir contratar um amigo... Se eu não conseguir contratar um amigo, o Orson...
Se não torna brabão, não é brabão. Eles estão contra mim. Eu não ficava sem dinheiro deles, eu vou ter que provar. Eu realmente tenho potencial. Se eu tenho potencial, o quê? Tá muito caro. Seus amigos estão cobrando. Véi, seus amigos estão cobrando. Só para ajudar, velho. Seus amigos estão cobrando. Tem nem amigo mais cobrando aqui, mãe, não. Agora tem um argentino. Um argentino tá trabalhando pra mim. Vem direto da Argentina. É por isso que ele vai dar aqui de grana. Um de grana. Mas é muita pouca grana e muito tempo de jogo. É tudo 200. Não é 200 real. É 261, 223, não sei mais o que. Melhoria, aqui, ó. É um trezentinho. 500, véi. Os caras do Roblox agora estão cobrando bunfunfinha. Agora é pouquinho, os caras nem estavam cobrando tanto bunfunfa. Esse vídeo, galera, se você gostar, se gostou, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E tô indo. Fui!